business design together. That's what's up. Thank you. I'm calling some silly seats, but don't let them ruin our beautiful rhythm. Cause when you unfold me, olá, Beatriz. Olá. Tens um ar tão simpático que eu não queria... Não sei o que é que tens a dizer. Eu acho que tu ainda não estás preparada, Beatriz. Eu sei que aquilo que tu fazes é muito difícil. Fizeste coisas bonitas. Obrigada. Isto no conjunto ainda não soa. Ainda falta mais qualquer coisa. Ainda falta mais trabalho. Uhum. E aquilo que eu te queria dizer é que nem por sombras encares isto como nada de negativo. Claro. Que eu acho que tu tens potencial, uhum. Percebe-se que gostas. Sim. E portanto quando a gente gosta e tem talento, trabalha muito. É só isso que eu te peço. Mas de facto o que eu senti é que isto ainda está tudo muito cru. Querida Maria, tens um timbre muito bonito. Muito obrigada. Tens uma voz muito grande já. Tens só 17 aninhos, é muito cedo ainda. Eu acho que tens um potencial enorme e gostei mesmo muito de te ouvir e espero que tu continues a trabalhar, a estudar, porque de certeza que o mundo da ópera ainda vai ouvir falar muito de ti. Oh, obrigada. Tu és tão bonita. Obrigada. A cantar aí sozinha, enches o palco, vê-se que amas de paixão aquilo que fazes, o teu talento, e isso é muito importante para o caminho que aí vem pela frente. Ok. Eu gostei de te ouvir, mas concordo, eu acho que ainda podes ir mais longe. Não sei se não será precipitado passar-te já, porque tu tens 17 anos, estás a estudar há dois, uhum. Estás a começar. Primeiro, estiveste aqui no CCB, vocês gostaram? Sim! É preciso coragem estar aqui. Isto assusta, não é? 17 anos, chegar aqui, uhum. Estava a falar com a Sofia dizer, isto não é nada fácil. E foi encantador. Agora, se estás pronto ou não, nós ainda estamos aqui um bocadinho. Pois. Olha, vamos à votação. Beatriz, uhum. Tens muito, muito tempo à tua frente, és muito nova. Precisas de mais, muito mais trabalho. Desta vez e por enquanto é não. Maria, há muito trabalho pela frente, sem dúvida nenhuma, mas isso há sempre. Uhum. E eu acho que tu aos 17 anos aquilo que te fizeste já foi incrível. Por isso o meu voto é sim. Obrigada. Maria, eu também acho que... Mas eu também temos que arriscar, não sou só vocês. Eu vou também dar sim. Obrigada. Maria, tu tens dois votos sim e um voto não. Para passar precisas de três. Ok. E neste momento quem vai votar e vai decidir é a Cuca. Meu voto é sim. Três votos sim, três. Parabéns. Beijinhos. É hora de festejar. Três sims ditam a passagem à próxima fase.